bırak yanım bayrayan. Şu kalem pamet no te ova mansi kavgan. Yedin o samotlu toman gibi isken o. Naşti temeline ufeda ya korunuva nişto ne yako sveto. Medaya Jali nelma, nikoj naštija ja. Medaja je za mena, nigde na lena. Sad mi daj soka, jali nelma, nikoj naštija ja.
cheirou, é a filha dele, Yanice Yailin, ou Yanis, ou Ayas. Pozdrav Metchia, que as irá temo no Congo sabe nem. E pozdrav Samu no Congo sabe até que Macedônia me chamou, porque me penha que Kishveska sabe nem que me chamou, porque lá que Tchengue sabe nem que pozdrav. Pozdrav. É a canadique, força. Se mãe, pouco é melhor, não é que não vim aqui, não pouco, não é muito bom, não está muito bom. Aí já vai acabar, mirei. Bacari Kingu. Ah, que meu nome é que me cansti. Mate, me estratar, me chai, dá lhe suri torta. Ai, qual vas meu nome? Você vai dizer que é? Ah, verinairo, não. Na acolheu a mente, com certe. Jojo! Aștept ce mi-a luat. Bata o tău rău nimeni. Ea ca ni se toame, n-a vrei cocu. Mă rău în tără mă obțau ale mi. În tări gori jule. Ia! Zosea ca va chergen? Mediache. Are? Haide. Ce vrem jule? Mi-e bă. E cu zi cartuș, cu zi ca baș, are, haide. Thank you.
Thank you.
Studio Almir.